O rodeio de Rio Verde mais uma vez começou em grande estilo. O melhor rodeio em touros do Brasil reúne em 2012 os grandes campeões das arenas e promete uma disputa emocionante. A noite de quinta-feira já veio emocionando o grande público que compareceu em massa para prestigiar este grandioso espetáculo. A comissão organizadora, mais uma vez, realizou um trabalho impecável, demonstrando isso já na abertura. E quando a disputa começou, aí sim, o melhor rodeio em touros do país mostrou como ninguém a força deste esporte. E o melhor da noite foi o Rafael José de Brito, que montou o animal Consolado da Cia BX, atingindo 91,25 pontos. Rafael José de Brito abriu no Consolado, é touro do Bixiga. Levou dobrado, pulou, ajeitou no Consolado na contramão. Parando aí, é o teve que morar. É quebra aí, é Roseta, boiadeiro. E olha...